Espérance aimait l'eau. Madame Brunelli adorait les fleurs. Et Pierre désirait une cérémonie de dispersion en harmonie avec la nature. Chez Memoria, chaque vie est une histoire. Aos 11 anos, na Figueira da Foz. E o fado foi amor de mãe. Já lá vão muitos anos. E depois dos 11 anos, Luís Duarte nunca mais parou. Continuou a sua carreira em Portugal, até partir para o ultramar Angola, onde desempenhou o serviço militar, sem nunca ter abandonado as canções. Passou por Moçambique, voltou a Portugal. Mais tarde, através de um contrato do nosso saudoso David Dias, ele nunca mais voltou para
a Figueira da Foz, de com residência permanente. As suas viagens foram imensas, mas continuou entre nós, felizmente, para nos fazer chegar mais longe, com mais saúde e com mais alegria. Sim, porque nestes convívios, no meio associativo, nos eventos canadianos, a nossa presença é sempre importante. A história do Luís Duarte faz parte de toda esta caminhada. O Luís Duarte também tem as suas histórias. Tive a oportunidade de o conhecer, juntamente com o mestre Artur Gaipes. Já lá há uns anos, estavam os dois juntos. Foi nessa altura que eu conheci os dois. A partir daí, tornámo-nos também amigos até hoje. Luís Duarte nunca recusou uma colaboração para as associações, para a comunidade e mesmo para eventos canadianos nem sempre pagos. É uma razão maior para celebrarmos de facto e homenagear este querido amigo que é o Luís Duarte. Para além destas pequenas passagens, recordo também alguns momentos em que, numa das festas em que participei, estava ao lado do Dr. Carlos Calder, um dos diplomatas mais carismáticos que passaram aqui no Quebec. E, alguns momentos depois, Luís Duarte entrou em palco. O Dr. Carlos Calder, naquele momento, deixou de falar. E, no final, disse-me: "Sabes, Manuel Rodrigues, este rapaz, como ele o chamava, fez-me viajar por Lisboa." Mas há uma outra personagem, também, aliás, canadiana, que hoje desempenha um posto importante na Assembleia do Quebec, Jacques Chagnon. Numa outra comemoração, Jacques Chagnon também estava ao meu lado e quando o Luís Duarte iniciou a sua intervenção, ele disse-me: "Ele está-me a despertar a minha curiosidade para visitar Portugal." Não sei se o fez, já lá vão muitos anos, mas o Luís Duarte tinha este carisma junto de todos nós portugueses, mas também junto dos canadianos. Ele acompanhou centenas de artistas portugueses. E houve um momento também que estava na Estrela do Oceano e no intervalo, numa brincadeira com ele, dizia-lhe: "Luís, parece que a música não combina muito bem esta noite." Ele diz: "Oh, rapaz, acalma-te lá, que eu tenho que agarrar os artistas." Eu não sei quem é que estava mais depressa, ser o Luís Duarte ou ser os artistas, mas ele disse-me: "Eu tenho que agarrar os artistas." São histórias da vida do Luís Duarte, nesta presença aqui entre nós, e para ele, esta festa de hoje, esta homenagem é merecida. É um abraço amigo de todos nós, em nome da Associação Portuguesa do Canadá, em nome da Rádio Centerville, em nome do jornal A Voz de Portugal, pela iniciativa de Francisca Reis. Vou deixar-vos com a primeira música de Jason Coroa. Obrigado. Boa noite a todos, boa noite. Então, Luís, essa homenagem é para si. Vou cantar aqui uma canção, e eu acho que essa canção é mesmo certa para este momento. É uma canção que toda a gente conhece. É uma canção, acho que também que tu conheces. Vai ser uma canção, não é fado, mas eu acho que vai tocar toda a gente. Obrigado. Technique, mais ça va. And now the end is here, and so I face the final curtain.
clear. I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I travel each and every highway, but more, much more than this, you did it your way. Regrets, I had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do. Obrigado. Há razões para dizer que o futuro musical da comunidade portuguesa e dos portugueses está garantido. Temos, de facto, belas presenças, boas vozes, de juventude e, portanto, não há que recear. Vamos continuar, com certeza, com muitos e bons momentos em música portuguesa, como é o caso que viemos de ouvir do Jameson. E, seguidamente, duas canções, na voz de Eddie Souza. Já há muitos anos já me conhecemos, não é? Portanto, é com grande prazer que estou aqui, que eu vou cantar aqui
não fados, mas canções que tu gostas. Portanto, vamos aí. Consagrados, sem Deus a
das vidas e da felicidade. Parabéns mais uma vez, meu amigo Luís, para essa linda, longa carreira. Eu conheci o Luís no Sol Mar aqui na Saint Laurent. E acho que tinha 14 anos ou 13 anos, já há muitos anos. Eu conheci. Portanto, eu vou oferecer este fado a ti. Esta guitarrada foi gravada na minha casa, o Luís Duarte, mas o. Pois. Mas o António Muniz. Portanto, vai aí, Portugal da País, um fado. Acompanhou artistas há quantos anos? Aqui também teve outra passagem, daquelas passagens que marcam também qualquer artista. Foi ter a oportunidade de acompanhar a Amália Rodrigues no restaurante Solmar. O Solmar vem sempre nestes momentos e todos nós sabemos porquê. O nosso saudoso Dias era um apaixonado de Portugal, era um apaixonado da música portuguesa, era um apaixonado da nossa cultura
e foi um dos grandes impulsionadores junto da comunidade canadiana e quebequense dos nossos valores, das nossas ementas, da nossa música e dos nossos artistas. É com saudade que o recordamos hoje também. Para o Luís Duarte, temos neste momento a presença de uma voz jovem para dar continuidade à música portuguesa no Canadá, Suzy Silva. Boa noite. Boa noite a todos. Obrigada a todos por estarem aqui para prestar esta homenagem ao nosso amigo Luís. E, bem, eu gostei bastante de ouvir a história, eu já conheci a história, mas é sempre bom de ouvir. Ao menos uma coisa temos em comum, que é que começámos a cantar aos 11 anos de idade. Agora eu tenho uma série de anos para chegar até aí. Eu fico muito feliz que a comunidade se possa reunir nestas ocasiões, porque efetivamente o Luís tem dado muito a toda a comunidade e esta é a maneira que nós temos de retribuir o nosso apreço. Então eu queria solicitar uma grande salva de palmas para o nosso amigo Luís. Eu te levo à sacristia, oh, meu Deus, que foi sumido.
lindeza da manhã. Meu chão, meu monte, meu vale, folhas, flores, frutas de ouro. Vê se vês terra Espanha, areias de Portugal. Seguem-o de choro. Já em Vila Franca,
vielas do passado. Já ninguém conhece o fado, ninguém sabe onde ele mora. O jornal que reúne gentes e continentes.